Vai, tira o gás aí, baixote, desafoga o bicho. Eu nasci numa data feliz, bem depois do dia 16. Por eu ser um menino sem pai, fui criado com titio Inês. Titio era cuiabano, nessa lida também me criei. Ele era criador de gado, no seu regime me acostumei. Tinha laço, coro de mateiro, não escapavam arreios no mangueiro. Eu deixava correr 30 dias por mês. Fiz viagem pra Mato Grosso, na comitiva de um calabrês. Titio me deu um burro pampa, que atendia por nome Truquês. Foi tirado da tropa Rio Grande, outra escolha melhor não achei. Eu deixei pra mostrar minha ciência, quando lá em Mato Grosso eu cheguei. Eu bambiei a rédea do pampa, e o laço pegou pelas guampas. Berrava na chincha o zebu jaguanê. Tinha 3 mocinhas na janela, Juliana, Clarice e Inês. Uma delas tava me gavando, Paulistinha ainda surra avancês. Cuiabano quiseram achar ruim, o meu 30 na cinta eu bambiei. Pra mostrar minha ciência melhor, por capricho mistício eu sortei. Ele tinha as guampas revessa, e o laço escapou da cabeça. Pelas 2 mãos eu lacei outra vez. O patrão me chamou lá pra dentro, eu entrei com meu jeito cortês. Eu entrei no salão de visita, lá fiquei arrodeado das 3. Perguntou qual era a mais bonita, vejam só que apuro eu passei. Respondi, todas 3 são iguais, foi do jeito que eu desapurei. A mais velha é uma flor do campo, a do meio é um cravo vermelho, a mais nova é uma rosa quando está de vez. Na hora da despedida, foi preciso eu falar português. O meu coração ficou roxo, foi da cor de um alho chinês. Eu deixei pra dar meus 3 suspiros, quando o porto pra cá atravessei.